what you say. That you only meant well, well, 'cause you did, what you say. That it's all for the best, 'cause it is, what you say. That it's just what we need, and you decided this, what you say. What did she say? Putz, mano, 3 horas da manhã, o que eu vou comer, velho? Mano, olha meu cabelo, que bosta. Vou pegar isso aqui. Deixa eu ver. Putz, mano, eu vou pegar um suco de cenoura. Um iogurte, mano. Isso que é bom, velho. Eita porra. Puta, mano, o que eu vou comer? O que tem aqui nessa panela? Frango. Putz, velho, que fome. Ah, mano, 3 horas da manhã. Esperar amanhecer o dia, velho. Pra comer. Não vou comer agora não, 6 horas da manhã eu como.